Mestre, boa tarde. O Nacional teve agora um interregno de fase competitiva, não é? Teve um período de 6 jogos. Esta paragem foi de benéfica para a equipa. O que é que podemos esperar neste regresso à competição? Boa tarde. Bem, penso que há momentos em que as paragens podem ser mais benéficas do que outras. No nosso caso, vínhamos num momento ascendente da equipa. No entanto, não queremos olhar de forma negativa para este momento de paragem, queremos olhar sempre de uma forma positiva. Foi isso que procurámos fazer nestes dias, dotar a equipa dentro daquilo que são as nossas condições de mais consistência naquilo que eram os processos que vinham a ser desenvolvidos, nas ideias que queremos ver que a equipa tem em cada jogo. E, portanto, procurámos focar o nosso trabalho em cima disso. Sabendo que, pronto, ditou este tempo de paragem que voltássemos a competir 15 dias após o último encontro, e esperemos estar preparados para aquilo que vem. Espero um jogo difícil na Covilhã. Sim, será sem dúvida algum um jogo difícil, atendendo à valia do adversário, que em sua casa é sempre uma equipa muito aguerrida, que coloca sempre muitas dificuldades a quem lá passa, e, enfim, fundamentalmente também teremos que ter em atenção que será um jogo jogado em dezembro, praticamente às 9 da noite, e com previsões de muita chuva. E, portanto, vamos ver que condições vamos encontrar nesse dia, mas será para uma equipa guerreira, para uma equipa que vai querer, no nosso caso, muito ir lá também para discutir o jogo e para procurar vencer. O Nacional tem a missão de passar à fase seguinte da competição? Bem, nós procurámos aqui sempre olhar para o jogo seguinte. Se o jogo seguinte nos permitir, vencendo, continuar, neste caso, na prova e classificar na competição, sim, portanto, podemos dizer, e com felicidade, que vamos encarar este último jogo com essa mesma ambição, ou seja, a ambição do costume, que é procurar vencer o jogo seguinte, e a ambição, neste caso, de querer passar um grupo que, à partida, seria extremamente difícil, não é? Como tem sido, mas nós conseguimos provar que mesmo em condições difíceis e com adversários difíceis, somos competitivos, e a prova é que estamos neste momento dentro dessas mesmas aspirações de poder classificar para a próxima fase. Portanto, felizes por isso, mas felizes também por poder ir discutir o jogo dessa forma, com uma vontade grande de poder discutir depois, na semana seguinte, o jogo, seja ele com quem adversário for. Ainda voltando ao Covilhã, acho que esta é uma equipa muito diferente daquela que defrontou para o campeonato. Recordo que o Nacional ganhou 2-1 na Covilhã. Era o Verão Pontes na altura do treinador? Sim, não será extremamente diferente daquilo que é no que diz respeito a portanto, há um número de opções dos jogadores, porque a base dessa equipa mantém-se, mas principalmente porque tem um treinador diferente. Há 7 ou 8 jornadas, penso, há 7 ou 8 jogos, e que faz com que haja já tempo suficiente para que as ideias sejam ligeiramente diferentes, portanto, à medida e à imagem do novo treinador que na altura entrou. E, portanto, sim, esperamos uma equipa completamente diferente, esperamos uma equipa que está, pelo que os resultados também dizem, respeito à procura de inverter aquilo que tem sido uma tendência nos últimos tempos. E, portanto, os jogadores sabem de tudo isto, esperamos estar nós à altura também do desafio. Foi dessa forma que preparámos este encontro.